Meu nome é Flávio, eu sou professor de inglês e sou educador tecnológico, e esse é o canal Máquina de Ideias. Esse programa, esse site que eu estou compartilhando aí na tela com vocês, o nome dele é AutoDraw. Vocês vão poder perceber que é uma tela em branco, tem um triângulo que daqui a pouco eu vou apagar, e tem pouquíssimas ferramentas. Ele é inglês, mas isso não faz muita diferença, porque as informações que a gente precisa estão basicamente ao alcance de um clique. E esse clique, inicialmente, a gente vai fazer nesse segundo botãozinho redondo do canto superior esquerdo, esse que está marcado de preto aí. Essa aí é a ferramenta mágica para a gente poder fazer a nossa o uso dessa ferramenta. Deixa eu só fazer. E aí, vocês podem perceber que na barra superior, aqui na parte superior, começam a aparecer alguns desenhos. Isso é o sistema tentando interpretar o que eu estou fazendo e o sistema querendo transformar esse rabisco que eu fiz num porquinho de verdade. Eu faço um clique e ele transforma aquele desenho horroroso que eu fiz num porquinho mais bonito. Eu volto na barra de ferramentas no canto superior esquerdo. Clico nessa bolinha que é representada por uma cruzinha, a bolinha de seleção, e aí eu clico sobre a imagem do porquinho. Eu posso arrastar para os lados, eu posso redimensionar e eu posso também girar. Então, esse é o meu porquinho. Sejam todos apresentados aí ao meu porquinho. Se eu quiser fazer um segundo desenho, posso continuar fazendo um segundo desenho. Eu clico de novo no lápis. E agora eu quero desenhar um castelo. Então, quando eu desenho um castelo aqui, ó, lá em cima, as três primeiras imagens já são imagens de castelo. Basta eu clicar na imagem de um desses castelos e ele já transformou no castelo. Eu estou usando os meus rabiscos para criar imagens com uma qualidade melhor. Eu posso pegar essa imagem, posso copiar e levar para o WhatsApp, posso levar para o Word, posso levar para uma apresentação em PowerPoint. Posso montar atividade para os meninos, ou eu posso também enviar a imagem direto para os meninos. Ao invés de colar numa atividade, por exemplo, se eu quero elaborar uma atividade com desenhos, eu posso desenhar aqui o que eu quiser. Mas também eu posso salvar essa imagem para eu ter essa imagem na hora que eu for precisar. Para fazer isso é bem simples. Basta eu clicar sobre a imagem com o botão direito do mouse e em seguida escolho a opção copiar imagem. Quando eu faço isso, eu copio. E aí, basta eu fazer um Ctrl V e essa imagem vai ser colada em qualquer aplicativo que eu estiver usando. Se eu optar pela opção Salvar imagem como, ele vai abrir para mim uma caixinha onde eu vou poder escolher o nome da imagem e salvar essa imagem dentro da minha pastinha, do meu computador. Também posso fazer aqui uma combinação de imagens. Posso, por exemplo, colocar texto. Se eu selecionar, ó, eu arrastei o botão do mouse e selecionei a imagem do porco e o nome, vira uma figura só. Então, se eu clico com o botão direito do mouse agora, eu também posso copiar essa imagem de forma integral ou salvar essa imagem. Essa bolinha preta aqui é onde eu faço essa troca das cores. Então, eu posso fazer a movimentação, do desenho, posso fazer a transferência desse desenho para outros espaços. E posso também fazer a troca da cor desse desenho. Então, não importa o que você quer desenhar, se você quiser desenhar, você vai conseguir desenhar, redimensionar, organizar, fazer algumas montagens, copiar essas imagens e levar para onde você quiser. Esse sisteminha ele roda, ele funciona bem no tablet, no celular. Os pais vão poder usar isso aqui com os meninos em casa, com as crianças em casa. Então, a professora ou o professor pode indicar essa ferramenta e lá do outro lado, as crianças vão poder usufruir dos recursos que essa ferramenta traz com bastante tranquilidade.